ouvi no rádio. Vai pro morro com o Otávio. O plano de Carlão sai do controle. Desculpa, irmão. Tava descendo, não vi. Trombei com ele, levei a pior. Acho que delícia. Todo mundo duvidou, mas eu falei que você vinha. Afinal, independente de pai, nós somos parecidos. No chão. Pecado Mortal. Últimos capítulos.